Ele cara, né? Gente, estamos a caminho de Fukui. Agora nós vamos adentrar. Ah, tá ligado. Tá. Num túnel. Num pequeno túnel aqui no Japão. Quantos metros vai dar esse? Não sei se é. Uma placa de um túnel. Um túnelzinho aqui básico do Japão. O que mais tem aqui? Certo, Diego? Aí. 1790 metros. 1790. Olha o túnelzinho, gente. Vou entrar, estamos entrando. Isso. Mas esse aqui, a iluminação está mais fraca aqui. Olha o tamanho do túnel. Pô, o cara tá grudando pra casa ali, não serve. Por isso então. É. Outra vez é um luzinho apagadinho. Olha o tamanho do túnel. Quanto que dá de 1.000, hein? 1.790 metros. 1.790 metros. Aqui nós estamos em duas vias, né? Aqui ao lado estão construindo uma, quase uma outra mão aí. Tá quanto por aí, Diego? 70. Olha, estamos a 70 por hora. Eu acho que agora quase chegando na saída. É que o Japão é pura montanha, sabe, gente? Então, já viu, né? Ou contorna ou passa por dentro da montanha. É, ou voa por cima ou passa pelo túnel. É mais prático, né? É. Aí, chegamos.